curso superior de tecnologia mecânica é um curso superior de curta duração que tem como foco as disciplinas de manufatura mecânica, certo? Dentro dessas disciplinas nós temos operações que envolvem usinagem, conformação, todo aquele elenco de disciplinas que são necessárias, conhecimentos que são necessários para produzir peças do setor mecânico, por exemplo, setor automotivo. E qual que é o perfil, quais são as características que o aluno deve apresentar para fazer parte desse curso? São alunos que gostam de tecnologia e também gostam mais da parte operacional. O tecnólogo, ele trabalha mais na parte operacional, chão de fábrica. Então é quem gosta de fazer as coisas. Este é o perfil desejado do nosso aluno.